Olá, meus amores! Tudo bem com vocês? Olha que chegou o Bruninho! É isso aí. E hoje a gente vai no clima junino fazer uma atividade maravilhosa, que é a fogueira! Para isso a gente vai utilizar... A nossa fogueirinha! Isso! Para isso a gente vai utilizar papelão. A Que gente mais? vai usar com a mão, né? Isso! Guache, olha, tinta. E vamos usar também a cola. Olha, Bruno, aqui é a fogueira, certo? Vamos colar aqui. Eu vou precisar da mãozinha do Bruno. A gente está fazendo essa fogueira. Vamos lá? Aí, olha, você pode estar pintando a mãozinha. Vamos, rosquinha. Isso, olha, a gente vai pintar toda a mãozinha. Deixar bem, deixar bem legal, olha. Deixar bem legal. Isso. Agora a gente pode, ó, mostra aí, Bruno. Tá vendo? Passa bem o amarelo e o vermelho. Não precisa nem lavar o pincel, olha, com o próprio vermelho mesmo. Você vai passar aqui, ó, na parte de dentro. Olha, mostra aí, Bruno, novamente. Isso. Esse aqui é o fogo da fogueira. Olha. Vamos colar assim. Colocar a mãozinha. Pode tirar. Aí se ficou um excessozinho, pode passar aqui, ó. Isso. Aí vamos, ó. Passa de novo. Pra que fique, não tem problema se ficar espalhadinho, que é o fogo. Esse é o fogo. Isso. É aqui a nossa fogueira. Olha, Bruno. Vamos mostrar? Olha como ficou linda a fogueira. Agora também a gente pode fazer outro tipo. Se você não tem esse material, você pode pegar também o hidrocor, né, Bruno? E contornar a mãozinha. Olha, abre a mãozinha. Vamos contornar a mãozinha. Olha, esse vai ser o fogo. Vai ser o fogo, tá? Isso, aí, Bruninho. Vamos fazer também aqui, ó, com o giz de cera. Você pode pintar. Isso. Pintar aqui dentro, olha. E com o marrom, o que é que a gente vai fazer? A fogueira, a lenha, né? A lenha da fogueira, olha. A lenha da fogueira. Mostra aí, Bruno. Ó. Que legal que ficou, gente. Olha, com giz de cera, se você tiver. Um beijão, fique com Deus. E aqui tá a nossa fogueirinha.